É o Festival Internacional de Cine de Guanajuato, GIFF, anunciou as atividades que integram a programação da EL 2018, que tem como tema principal Um Verano com Bergman, em celebração por El Centenário del Cineasta Sueco. Este ano, o festival recebeu a 3.588 películas de 117 países, de las quais se exibiram 342 de 40 países, com 154 filmes em competência oficial. Además, se contará com invitados que aportaram sua experiência em diversas áreas del cine y se levaram a cabo eventos especiais que complementaram a experiência del Festival Fílmico Guanajuatense. Como país invitado, Líbano oferecerá sua cultura fílmica com la proyección de 61 películas, incluindo la Gala del Drama, The Insult, assim como el foro bilateral Líbano-México com la presentación del libro, Los Libaneses en el Cine Mexicano, del maestro Carlos Martínez Assad. La XX e edição da GIFF se realizará entre São Miguel de Allende e Guanajuato, capital, del 20 ao 29 de julho. Mute por a ser futuros cineastas em este 2018, GIFF recebeu 82 projetos para a incubadora, de los que se elegeram 25 para El Pitching Market, donde se podrían obtener fondos para la coproducción, galas YPRMERS. La película inaugural en San Miguel de Allende será Mamacita, y en Guanajuato capital, Las Herederas de Teo, Mapletorpe, serán las premieres latinoamericanas. La clausura será Blind Spotting, el tradicional rally La Carrera contra Relógio, está lista para arrancar. Este ano participaram Los Cortos, Algo Mágico Sucederá, La Última Epsilon Nos Vamos, Máscara Mística, Reescribiendo Me, Salvando el Mundo, Tânio FST de Vuelta para el Regresso de Esta Fiesta, estará el Tapatio Inigo Vonche, John Gazier Mark Fancioli. Realidad Virtual por primeira vez, La Selección Oficial Realidad Virtual tendrá 12 trabalhos em competência. Se apresentaram películas do Instituto Mexicano de Realidades Mixtas Y de Ventana Sur. GIFF Social junto com a Secretaria de Salud, se tendram las campanas, Dona Vida, contra el suicidio, e eu me comprometo com Adriana Luvi e Aaron Dias como voceros. A POYOL e a Moda de Nueva Cuenta, é o Project Glamour, apresentará o mais destacado del Dizeno que desfilará em las distintas alfombras rojas. Los homenageados, como cada ano, dentro del programa de mulheres em El Cine Y La Televisión, se reconocerá a Carmen Armendariz, quien ha estado a cargo de vários programas de televisión. Mientras que Pellicer começou sua carreira durante a época de ouro del cine mexicano, Y ha participado em cine, televisão e Y teatro. Además, este ano é o homenagem internacional por carreira fílmica será para el productor Y guionista libanês, Gaston Salihabi, conhecido por el documental Ebersini, ao igual que por cintas como The Mountain. Salihabi ha desenvolvido sua arte entre Senegal, França e el Líbano, três países que remarcado sua inspiração, oferecerá uma conferência magistral em São Miguel de Allende. Nadine Labac será homenageada. Foto cortesia, a sua vez, se brindará um tributo à reconhecida diretora Nadine Labac, que é además escritora e atriz. Es una de las principales representantes del Nuevo Cine Libanés. Ganó el premio del jurado del Festival de Cannes 2018 con la película Cafarnaum.
e ao talento nacional. É o Primer Hector Damián Alcázar receberá no solo é o homenage, sino la medalha de plata de la Filmoteca UNAM, para celebrar suas mais de 3 décadas em El Cine Y la Televisión. El artista oferecerá uma conferência magistral em Guanajuato capital precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer del dinero em menos de 10 www.premo.mx